Licença, licença, licença. Bom dia, colegas. Bom dia. José, se hoje dá sorriso, falo com Márcia Camuto. Márcia Camuto. De 0 a 10, quanto te consideras inteligente? 10. Podes, por favor, conjugar o verbo pôr no presente? Eu ponho, tu pões, ele põe, nós ponhamos, vós ponhastes. Licença, licença, licença. Bom dia, colegas. Bom dia. José, se hoje dá sorriso, falo com Márcia Camuto. Márcia Camuto. De 0 a 10, quanto te consideras inteligente? 10. Podes, por favor, conjugar o verbo pôr no presente? Eu ponho, tu pões, ele põe, nós ponhamos, vós ponhastes.